enganei um bobo na casca do ovo. Ah, seu Chico. Você chegou? Eu cheguei. Eu sou vendedor de sonhos. Você tá querendo comprar sonho? Cadê os sonhos? Os sonhos estão dentro dessa câmara aqui. Então, aqui dentro tem muito sonho. Tem muito sonho? Tem muito sonho. Graças a Deus. Opa. Ai, ai. Boa tarde, Baiana. Boa tarde. Cheguei meio cedo, né? Cheguei não, meio cedo. Tá bom. Deixa eu botar de volta ali. Tá pesado hoje. Tá. Não, mas eu aguento. Tá forte. Eu aguento. Eu tô forte. O Benjamin tá aí ainda? Tá. Tá, né? Tá dormindo. E aí, nós começamos a conversar já ou espera? Melhor esperar, né? Melhor esperar, né? Então vamos esperar. Você tá com pressa? Eu não tô com pressa, mas... Também não. Então não abre a sacola. Ah, tá bom. Então deixa aí. É secreto. É, deixa aí. Falou, deixa aí. Deixa aí que eu vou... É que pode fazer no arroz, né? Pode. Você que... não vai filmar, não, né? Não, não vou filmar arroz, não. Olha. Olha, menina. Olha a menina. Eu comi... Menina. Menina sem comer. Eu comi, menina. Menino, sabe aquelas macarronadas de ontem? Sei. Eu jantei, tomei café da manhã e almocei. Misericórdia. Tudo macarronada. Misericórdia. Tava boa, viu? Olha, menina. Acho que tu nem pensou que ia ficar tão bom assim, viu? Nossa. Você não vai filmar isso aqui não, mas... Que é isso? Isso aqui é o pudim que eu fiz o teste. Ah, você não vai filmar. Você vai filmar? Já filmei. Ah. Já tô filmando, entendeu? Então... Aqui agora, aqui, só que esse daqui tem leite moça, uhum, e tem coco. Então deixa eu ver se tá bom. Se nossa, tá bom, mas a gente tá uma faz. Delícia, menina. É. Menina. Menina, tá uma delícia. É isso, gente. Ó, Alexandrina, ah. eu acho que eu trouxe tudo, mas eu tenho uma surpresa pra você. Oi! Ah. Onde você achou? Mas só esse? Esse aqui não dá pra fazer o doce. Não, é só pra você ver se você gosta. Nossa, por que você não trouxe muito? Já a gente já fazia o doce agora de noite. Olha o preço, tia. Olha o preço. R$9 isso aí, bandejinha. Nossa. Só que, Alexandrina, antes de você começar... Vamos contar a história. Tem que contar a história aí, o que vai ser feito aí. É um frango que a amiga da Loi me ensinou. Amiga da sua filha. Amiga da minha filha, é. É com abacaxi, pimenta. Ai, olha lá quem chegou. Chegou a Luana? Como o Murilo? Não, não, mas você nem explicou o que vai fazer ainda. Ah, tá. Oh, o que nós vamos fazer hoje, Alexandrina? É frango com abacaxi, uhum, pimenta dedo de moça, limão siciliano e mel e hortelã e manteiga. E manteiga. É. Nossa, parece bom isso aí. É muito bom. Mas meu celular não é bom na mão de criança, não. Ah, mas já tava com o celular da avó na mão? Eita. Já tá, menino. Ô, mel de verdade, hein? Não esquecer. Mel de verdade. É, dá lá pra Luana. Vem daqui pra mim. E a manteiga de que verdade. Que é isso, Murilo? Esse, ó, não, senhor, aqui você não pode passar. Pra lá, ó. Vem. Vai lá com sua irmã. Tá. Vai lá com sua irmã. Vai lá com sua irmã. Manteiga de verdade. Vai lá com a sua irmã, filho. Ei. Vamos cortar o frango. Então, começa cortando o frango. É, começa a cortar o frango porque tem que deixar um pouco no tempero. Enquanto a gente descasca o abacaxi e frita. Então, eu comprei um abacaxi, Alexandrina, eu não sei quanto de frango. Você acha que esse aí de frango tá bom? A tá quantidade? Bom. Mas tá eu preciso bom. Ver quanto que tem de quilo nele. Eu não é, vi. Eu tava sem óculos. Ah, tá, mas... São 2 quilos de peito. Aham. Uhum. Vai cebola nesse prato ou não vai? Não. Não vai também? Não. E você vai fritar o frango no que então? No azeite. Ah é, falta o azeite. Ah, vai no azeite também? É, um fiozinho de azeite. É, vai azeite e manteiga então? E manteiga no abacaxi. Ah, manteiga pro abacaxi. É, com abacaxi. E o frango você frita no azeite? No azeite, é.
Ah, esse prato parece que é rápido, hein? É rápido, mas o mais difícil é cortar esse aqui, ó. O mais difícil é cortar o frango em tirinhas. É. Tá ligado. Tem que ser em tirinhas, Alessandrina? É, tirinha. Não pode ser uns quadradinhos? Não, é todo em tirinha. Tirinha. É. Tem a ver com a decoração do prato. É. A pimenta que é pequenininha, a pimenta. E a pimenta, você já me falou, não vai a semente, né? Não vai a semente, só a parte vermelha. É. E o limão, é o caldo do limão que é vai? É o caldo de limão, é. Não vai a casca? Não. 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 Então, eu comprei um abacaxi grande, 2 quilos de peito. Vai o quê? Umas duas pimentas pra isso? Eu vou pôr duas pimentas, porque eu pus... Uma só e ficou fraco. Uma só e ficou fraco, nem a pimenta se tinha fugido. Bom, então essa pimenta é dedo de moça. É dedo de moça, é. Que não é uma pimenta muito forte, não, né? Ela não é muito forte. E o limão você vai usar o caldo de quanto, você acha? Ah, eu vou pôr uns 3. Ah, é? É. Se tiver caldo, né? Porque às vezes é seco, né? Sério? Ah. É, esse daqui eu não, é muito difícil eu comprar. Eu não compro esse limão. Eu também nunca comprei desse limão, não sei como que ele é. Também não. Pra mim é uma novidade, porque esse limão eu tinha plantado no sítio. Você tinha? Eu tinha. Eu fazia doce com ele. Ah, é? É porque ele cresce maior, isso aí. Ah. E aí dava pra fazer doce com a casca dele. Olha a ideia do menino ali rodando. Ô, Alexandrina, e esses pedacinhos amarelos que fica, você vai tirar ou vai deixar? Não, esses pedacinhos eu vou deixar. Vai deixar, é gordura. É a gordurinha, não precisa tirar tudo não, ó. Tem uma gordurinha. Tem. Vai deixar porque ela já derrete. Ela já derrete. Vai enfeitar. Vai enfeitar o prato. Tá bom. É bom pro colesterol da gente. Pra enfrentar o colesterol. É. Agora a pimenta. Pimenta. A pimenta. Olha lá. Só que eu vou cortar redondinha assim. Ué, mas como você vai tirar a semente depois? Eu vou apertando aqui, ela não pode murilachar. Pode sim. Se ele achar, daí ele aprende. Nunca mais. Nunca mais ele põe na boca. É. Nossa, já vai fritar junto? Não, não vai. Ele já frita junto. Agora põe aí pra ir tomando um tempo. Tomando o nosso tempo. O nosso tempo. Tá bom. Vou lavar ela. Não quero chorar. Nem quero fazer. Não quero chorar. É, senão eu ia experimentar se ela arde mesmo. Mas... Eu posso botar uma na boca, uma sementinha. Põe. Vou pegar uma sementinha aqui. Alexandrina não arde nada. Não arde, não? Não. Isso aí acho que é igual um pimentão. Ah, é? É, então pode pôr. Outra. Pode pôr. Então eu vou pôr outra. Nossa, ai que bonito. Gente, deixa eu pôr outra grande. Então agora que eu tô entendendo. Vamos fritar o frango com a pimenta já. Com a pimenta, é. O que mais que vai nesse frango? Que vai o fritar? Mel agora. Vai o mel. E o limão. Ah, vai tudo aí já. E o tempero. Sal. Ah, o tempero. Sal. Sal você põe a gosto. Agora deixa eu pegar o mel. Essa casa tá tão diferente, Alexandrina. Tá. Vamos ver o que o povo vai falar. Aqui, Chico. Quanto de mel? Eu vou pôr umas 3 colheres de mel. 3 colheres de mel? É. Então é uma sobremesa, né? Não, olha uma. Então, gente, a Alexandrina me perguntou ontem se servia esse mel cristalizado. Aí eu vou explicar pra vocês que eu já fui apicultor. E o mel bom, ele fica duro. Ele fica, é normal ele ficar duro. Uhum. Então vocês não achem que o mel que cristaliza, ele é falso. Não é, não. Ah. E ele, quando você esquenta, ele derrete e fica igual ao outro. Não tem problema nenhum. Sei. Só na hora de comer que ele parece mais doce de açúcar, né? Uhum. Mas ele é mel do mesmo jeito. Nossa. Agora eu vou pôr o sal. Sal. Vamos ver quanto você vai gostar de sal. Uma meia colher de sobremesa de sal. É. Acho que você vai botar mais depois, não vai não? Não. Não? Só isso? Não. Só isso. Uau, Alessandrina, realmente você está não, maneirando no sal, viu? É que eu vou mexer aqui.
Aí você vai deixar um tempinho no tempero. É, é. Já vou pôr o limão também. Tá. Pensa num trem bom. O dá quê? Até pra comer o frango assim. Tu come o frango assim? Não, eu tô dizendo assim, dá até pra comer assim. Sim. O frango. Aff. Eu não como não. Vou pôr mais um pouquinho. Ah, eu falei que você ia botar mais sal. Mais um pouquinho de sal. Então, Alexandrina, você vai deixar isso aí... Até eu descascar o abacaxi e fritar. Hoje nós temos uma nova filmadora. É. Já estou postando. Vai aprendendo. Não, pode ser com garfo. E aí eu fico com viagem e aí eu fico com aí você pode filmar com sua avó. Pode ficar bem aqui. Aí filmada. Você ganha troquinho cada filmagem. Olha lá, e cadê o dois? Que coisa? Cadê a filmadora? A filmadora tá ali, ó. Não, a máquina, o negócio. Ah, filma com o celular. E dá certo? Dá. Mas depois pra mandar pra você? Pra mandar pra mim, eu venho aqui e pego. É? É. Vem aqui e pego. E dá certo pegar com a mão assim, nesse momento? Ah, tá doida? É por causa do cano. Ô Chico, dá certo tirar do celular? Dá, ela pode passar pra mim com o WhatsApp. A gente pode tentar uma receita facinho. Verdade. Né? Uma receita pequena. Ah. Aí ela filma e manda pro WhatsApp pra mim. Nossa! Pode cortar em vários pedacinhos, sabe? Sei. Como assim? Ô. A tecnologia, essa moçada entende tudo. Você sabe, Lu? Já sabe. Uhum. Bom, nós vamos experimentar esse frango doido da Alexandrina aqui. Não, não tá doido, ele tá santo. Tá santo. Ó, sabe por que eu gosto de colher? Porque nessas horas minha colher aqui já pega o molinho, tá vendo? Então, deixa eu pegar. Isso que é bom. Ah, deixa aqui, ó, aqui com uma colherona, Alexandrina. Achei. Ah, era essa mesmo que eu tava procurando. É, né? Era. Vamos lá então. Vamos lá. Vamos experimentar. Primeira baiana. Deixa eu pôr o molhinho. Olha lá, te ajuda. Gente, que tanta chuveira. Vai pôr mais? Não. Eu vou. Olha que eu não posso comer, viu? Não pode comer sem enxergar. É. Gente, ficou bem gostoso. Gostou? Soltou o gosto da pimenta. Uhum. Mas tá assim lá por trás. Tá gostoso. Alexandre, tá bom. Gente, tá aprovado esse frango aqui, viu? Tá, gente. Tá uma delícia. Passa na sua casa. Ó, tá tudo gostoso, não tá doce demais.
e tem aquela pimentinha. Tá maravilhoso. Olha, gente, passa na sua casa. A receita que a amiga da Loi me deu. A mãe do meu. Pra quem gosta de doce na comida, é um prato cheio. Eu gostei, gostei. Nota 15. Tô com calor. Aprovado. Vamos abrir a porta aqui então? Uhum. Não vou desmaiar. Eu acho que ele tá sentindo um pouquinho da primeira. Tá gostoso, Murilo? Como que é o abraço? Ei! Ei! Aí, já vai? Já tô aprendendo, né? É, como que é o abraço que o Murilo dá? Olha aqui. Olha lá o Murilo! Ah, Murilo. Dá um abraço pro povo, dá. Ei! Olha lá, vamos lá. Bom, gente, depois de um delicioso frango com abacaxi, mel e hortelã, e pimenta, que até esse menino comeu, que tava uma delícia, tava muito gostoso mesmo. E manteiga. E manteiga também. E azeite também. É. Nós vamos... O que nós vamos fazer agora? Dar os abraços. Os abraços. Pessoal. Então, primeiro os abraços da Alexandrina. É, um abraço para Alessandro Vieira, da onde que ele é? Ah, pro Hélio Fernandes e pro José Ribeiro, que são amigos do André de Tupã? Tupã. Então são quatro abraços. Quatro abraços. Um abraço. Rapaz, não brigar. Vocês não brigar, porque tem abraço pra todo mundo. Nós vamos dar quatro, ó. Um abraço para o André e pros amigos dele. Como que é o nome? Alessandro Vieira. Alessandro Vieira. Hélio Fernandes. Hélio Fernandes. E José Ribeiro. E José Ribeiro. Abraço. E o André. Tem um abraço. E o Murilo que tá aqui, gente. Tem mais ganho. Bom, agora um abraço pra Silvana e Elizabeth de São Bernardo do Campo, que acabaram de ligar. É, pra nós, Silvana, né? E Elizabeth de São Bernardo do Campo. Um abraço, Silvana e Elizabeth. E agora, isso aqui? Um abraço pra Ana Padovani e a irmã Anitta. Anitta, um abraço pra vocês. Não acostuma não, viu, Anitta? Abraço. É um só. Não. Tem mais gente aqui? Não, acabou. Um abraço pra Guilherme que tá viajando. Um Guilherme abraço. Da máquina de macarrão, furão. Legal. E um abraço pro pai do Guilherme. E pra mãe do Guilherme. Um abraço. Um abraço pra todo mundo. Bom, agora eu tenho três abraços. A Clarice e a Tayala de Brasília. Um abraço. A Vera Marques, que vive pedindo pra dar um abraço, fala que eu nunca mando, de Belém do Pará. Um abraço, um Vera. Abraço. E um abraço pra Miriam Leal do Piauí. Um abraço, Miriam. Um abraço pro Murilo. Um abraço. Olha o Murilo. Abraço. Assim, ó. Um abraço assim. Ei. Outro abraço. Ei. E um abraço pra tia neta de Salgada. E um abraço para a Leane, que hoje é o aniversário dela. Um abraço. E um abraço para o Loi, que acabou de chegar. Um abraço. E um abraço para a Luana. Oh. E um abraço para a Ivana. Oh. E um abraço para a Leite. Oh. E um abraço para a Carol. Descarrega a bateria. Não vai, não. E um abraço para o Valdomiro. E um abraço para o Valdomiro. Um abraço pra Valdomiro, é maiorzinho. Oh. E aí, Alexandrina, o que nós faz agora? Você tem mais mensagem aqui? Não, isso aí não pode pegar, não. Esse daí é fraquinho, não pode pegar. Esse aqui é brinquedo de gente grande. Brinquedo de gente grande. Olha lá. Olha a sua mãe. Olha lá. Olha lá. Um abraço pra menina do frango. Ai, como que é o nome dela? É, eu tenho que mandar um abraço pra mim. Como que é o nome dela? Um abraço da mamãe! Um abraço pra Lu! Ela se toma aqui. Luciana.
Luciana. Um abraço pra Luciana. Que foi quem deu a receita, né? A irmã dela, Lília. Um abraço pra Lília, que foi quem deu a receita do frango. Delicioso! Obrigado, Lília! Aprovada, Lília. Da onde, da onde você tirou, manda mais, que tá muito boa essa. É, né? Mesmo? Muito joia, pode vir. Pode vir, que nós testa aqui, pai. É. Você tem mais abraço pra alguém? Não, acabou a história. Não, agora acabou. Acabou a história? Bom, gente, então obrigado pela assistência de vocês, os vídeos, pela força que vocês dão, o carinho que vocês sempre mandam pra gente. Quem quiser as receitas, tem todas bonitinhas, explicadinhas, como é que faz, por escrito. Tem no site www.receitasdalexandrina.com.br e a Casa da Alexandrina, que tá cai, né? Tá pedindo uma nova, pelo amor de Deus. Quem quiser ajudar, vai ter os dados no fim ela do vídeo. Ela vai caindo, ali. Mas eu vou levantando. Vai segurando. Segura, São Pedro. Falou, gente. Um abração pra todos vocês. Que a gente manda um abraço. Vem cá, Valdomiro. Aí, Valdomiro, da sua. Ô, André, Lupa. Fica brincando, não, com seus colegas. Tem abraço pra todo mundo que não tá vendo, não. Que isso, rapaz. Vai pros seus colegas, vai pros seus. Menos. Abraço pra todo mundo, vocês aí, viu? Tchau, tchau. Até a próxima, gente. Depois que capa tudo aí fica melhor, né? Olha pra nós isso.